tentando alcançar o Flores na hora do lançamento. Eles são os que foram deixados para trás. E metade deles provavelmente matou o resto para conseguir um lugar na caravela. Tener e Jacob, era para todos nós estarmos lá com o resto. Sem esperança, no caos, nada além de ditadores e loucos à solta. Se o motor da caravela não tivesse explodido e matado a maioria dos Outriders... Teríamos sido deixados na Terra, mas dois soldados no exército do Monroy, lutando por um jeito de sair da Terra, vindo até aqui massacrar os Pax e destruindo o planeta todo antes que vocês chegassem aqui. Estou dentro da nave. Ainda funciona. O sinal está vindo de alguma coisa. Aqui dentro. Vamos acabar isso juntos. Vamos acabar com isso. É o fim da linha. De um jeito ou de outro. Apesar de tudo, trouxemos o transmissor até aqui. Queria que a Jane pudesse nos ver. O sinal está vindo de alguma coisa aqui dentro. Vamos. Funciona. Meu Deus, funciona. Alguém liga a luz. Olha, é exatamente o que eu vi. O que nós vimos. Shanna, não é real. É este planeta sim, mas ele não existe faz tempo. Não. Não! É... Não me toca! Vão embora. Não estou com saco para isso hoje. Tudo bem? Você... Você veio. Eu imaginei este momento tantas vezes. Mas nunca você. Quem é você? Quem sou eu? Monroy. Mas como? Como você... Como essa nave chegou aqui antes de nós? Como você acha? Vocês nos deixaram para morrer enquanto a Terra sucumbia. Mas não sou tão fácil de matar, sabe? Não, construímos um novo motor. Um motor muito melhor do que os outros. Enquanto vocês ainda se arrastavam pelo espaço, nós já estávamos aqui. Ah, precisavam ter visto a civilização primitiva. Os nativos nos tratavam como deuses. É. Eu vi o que você fez com os nativos. Ah, agora eu entendi. Isso não é um resgate? Por que não vieram quando enviamos o pedido de socorro? Hã? Faz 30 anos que o Flores chegou aos nossos céus. 30 anos sobrevivendo neste inferno! Este inferno é obra sua. Passei a minha vida inteira presa naquele vale, matando uns aos outros por nada. Você roubou a nossa esperança antes mesmo de chegarmos aqui. Não se enganem. Vocês também seriam capazes de atrocidades. Os Pax não eram tão dóceis quanto pareciam. Eles tinham poderes.
Muito poder. Que eu precisava entender. Então decidiu escravizar? Você torturou ele, seu filho da puta. Você é mesmo tão inocente? Quanto tempo até essas criaturas se cansarem de nós? Até se voltarem contra nós? Eles teriam nos colocado de joelhos. Tudo o que eu queria era tomar o poder deles. Para nós, para todos nós. Para nossa sobrevivência, para ter força. Vocês não entendem. Nós perdemos a Terra porque nosso destino era algo maior. Seu caminho é obra minha, criança. Acha mesmo que você estaria aqui com os poderes de um deus se não fosse por mim? Tudo que eu fiz pela humanidade, eu nos salvei. Você nos amaldiçoou. Mas eu venci. Feito. E foda-se ele. Chega de perder tempo. Tenho que ligar o transmissor à energia da caravela para contatar o Flores antes que... Merda! Nos encontraram. Temos que ir. Não, não. Me deixe. Eu tenho que fazer isso. Faça o que tem que fazer, doutor. A porta não vai aguentar muito tempo. Outrider, se aquele monstro romper o exterior da nave, vamos perder os equipamentos eletrônicos, as cápsulas, tudo. Eu cuido disso. Você consegue as cápsulas. Yeah!
ter as vidas.
Zahid, o que está acontecendo aí dentro? Está funcionando! Entrei em contato com o Flores, transmitindo o primeiro código de lançamento agora! Vai logo, doutor! Não vamos conseguir segurar! Esse lugar vai explodir! Quase lá! Zahid, sai daí! Temos que ir! Não posso! Tenho que transmitir os códigos! Minha arma! Preciso dela! As cápsulas são mais importantes do que... Merda! Não, Zahid! Eu não vou perder mais nenhum amigo. Ah, merda. Acho que acabou. O sinal. O transmissor. Foi tudo em vão. Espera, pessoal, olhem. Olha lá. As cápsulas. Funcionou? Você conseguiu. Meu Deus. Parece que alguns dos comandos foram transmitidos. Olha, é como eu sempre digo. Só termina quando acaba. Que inferno. Pessoal do Monroy? Não. Acho que não. Quem são vocês? Somos da zona de guerra. Vocês são os Outriders? Ouvimos histórias. Que tinha divergente. Outriders. Que desbravaram a fronteira. E encontraram a cura na floresta. Nós... seguimos vocês desde... a zona de guerra. Então, e agora? Seguimos em frente.
As cápsulas. Eles conseguiram. Os desgraçados conseguiram.